Bom, meu nome completo é Pedro Ribeiro Moreira Neto. Eu sou de Jacareí, nascido em 22 de maio de 1900, do longínquo ano de 1951. Para mim não é tão longínquo, porque eu sou de 57. Ô Pedro, nós estamos aqui em Monteiro Lobato. Você acabou de construir uma casa, não sei se você vai fazer dela a sua morada principal, né? Por conta da pandemia já está sendo, já, né? Está eu sendo. Estou ficando mais aqui do que lá em São José. Uhum. E aqui é um lugar muito gostoso, depois a gente vai mostrar um pouquinho lá fora, né? Mas principalmente o que me interessa na sua história é esse livro que você fez, que foi publicado pela EDUSP, né? Vida Caipira, a partir de uma tese que você fez, você deu uma resumida na tese e foi publicado esse livro. Vamos contar a história desse livro? E se você quiser falar também, claro, a sua trajetória que levou a desembocar nele, né? Tem um pouco assim de... um pouco de história familiar, né? Porque meu avô paterno era de Paraisópolis. Do lado da família do meu pai, de muita gente de Minas Gerais. O meu pai não terminou ginásio, né? Minha mãe era professora. E a gente era filho, pequena burguesia, Jacareí. Tá, mas lá em Paraisópolis, o seu pai... Não, meu pai não. Meu avô veio pequeno de Paraisópolis para Jacareí. Mas eles eram de bisavô. Origem rural lá em Paraisópolis? Meu avô era fazendeiro em Paraisópolis. Ah, fazendeiro. Meu bisavô. Bisavô. Então, meu avô, os irmãos deles, irmãos e irmãs, todos eram gente ligado, inicialmente ligado à terra. Da geração do meu pai, tem apenas dois primos dele fizeram curso superior. Um fez agronomia... e o outro fez veterinária, ou seja, curso superior de gente de caipira, né? E eu sou assim, da primeira geração que faz curso urbano, da primeira geração nascida na cidade, que fez curso urbano, fui fazer arquitetura e urbanismo. Meus irmãos, primos, aí todo mundo, a maioria, acabou muita gente fazendo curso urbano. Uhum. E você escolheu arquitetura por quê? Por vocação ou porque você... Por exclusão. Então explica aí que eu gosto dessas coisas. Eu sempre tive... eu sempre fui ligado gostei muito de história e do lado artístico das coisas. Então, a própria fotografia, eu fotografo desde a adolescência, desde o tempo de ginásio, né? E que máquina que você tinha nesse tempo, você lembra? Uma Canon... e depois eu entrei na linha Nikon. Ah tá, mas então não era aquelas Kodak Instamatic? Eu até cheguei a usar umas AIS que meu pai tinha, de filmes 120, 6x9, aquelas que tinha aquele fólio, coisa muito antiga. Tá, mas já era uma coisa mais especializada, não era uma coisa descartável, né? Não, que você usava. Não, Instamatic acho que eu nunca fotografei. Não. Aí depois eu estava ainda no colégio quando meu pai me deu a primeira câmera que veio lá de Manaus, tudo era uma Canon, reflex e tal. Uhum. Porque que a câmera da moda era a Pentax Spotmatic, né? Eu lembro. A minha era uma Canon. Ô Pedro, mas o que, que você fotografava? Porque você fotografava antes da arquitetura já, né? E qual era o objeto que você gostava de fotografar? Ou o que te motivava a fotografar? As primeiras fotos começam fotografando amigo, fotografando festa, fotografando cenas de rua, passeio. Mas a sua câmera era boa em relação, né, ao que o pessoal tinha. Sim. Aí já tem um pouco da minha história, né, de época de colégio. Tinha uma turma no colégio que era chegada à fotografia. E aí nós fizemos um grupinho e com o pai de uma colega, de uma amiga, colega de classe, deu um curso de fotografia. Ele era professor do ITA, professor de cálculo do ITA, mas era um fotógrafo sensacional, um retratista de mão cheia e conhecia todos os segredos do laboratório. Uhum. E naquela época, pô, fotografia era mágica, né? Era. Então... você chegar, fotografar, você não sabe o que fotografou. Aí você vai revelar o filme, o negativo. Aí vai para o laboratório, vê aquela a imagem surgindo naquela luz vermelha. Era um negócio assim, uma transa quase sexual, né? Ver a Deu coisa certo. Surgindo, né? Era uma alquimia, né? Sim. Então,
Aí nós fizemos essa turma e aí comecei a montar laboratórios enormes. Em Jacareí, junto com os amigos, com um amigo, montamos um laboratório e fazia pôster, esses pôsteres enormes. Então tinha uma revelação de. Era um móvel que ele montou de gavetas que a gente ia fazendo. Gaveta para caber aquele pôster de 1,70 m, então era madeira forrada de plástico, a gente puxava um e ia colocando no revelador, no interruptor, no fixador, era uma gaveta embaixo da Nossa, outra. que interessante. Então a fotografia tinha essa coisa, que se perdeu, né? Sim. Ela, o Walter Benjamin dizia que o analfabeto do futuro ia ser quem não dominasse a linguagem fotográfica. Eu acho que nesse ponto ele errou. Não preveu que, na verdade, a fotografia hoje ela é acoplada ao telefone, né? E a gente fotografa com uma coisa que foi feita para falar. E as fotografias de hoje são tão comuns quanto a nossa fala. Nós estamos conversando aqui, nem por isso estamos fazendo literatura, nem poesia, né? E a fotografia virou isso, ela perdeu essa aura que tinha. E virou uma coisa restrita, né? Isso é um assunto que a gente podia estender uma outra hora. Se a gente entrar por aí, nós não vamos falar do que nós viemos falar. Eu acho muito interessante isso, mas a gente tem que Não, voltar mas para. isso está na base, inclusive, do meu Ah, interesse em fazer o Vida Caipira. é? É? Bom, então vamos falar disso. Porque, primeiro, eu queria um grupo de pessoas que vivessem em um outro tempo, num tempo não industrial, né? Que dissesse um pouco daquilo que a gente vivia no século XIX, né? Porque você estava atrás de um purismo do ser humano, não contaminado por essa quantidade de Talvez informações. naquele momento um pouco disso, o fato de que eu trabalhava no MIS, morando em São Paulo, tendo morado em grandes metrópoles, tendo fotografado, me deu vontade de voltar a Vamos fotografar voltar para até. as origens, assim? Não muito consciente, né? Mas Tá. talvez. O próprio livro do Maracatu também, que a gente estava Também tem falando, isso, né? também tem uma coisa de, inclusive, de voltar para uma origem que eu nunca tive, porque eu não sou nordestino, não pertenço Mas é àquela interessante isso, cultura, porque né? eu também não sou, mas quando eu vi o Maracatu, eu falei assim, isso eu entendo, isso o meu ser entende isso, o que eles estão fazendo, o que eles estão tocando ali. E quem explica isso, né? É uma magia ali, né? E acho que isso vem. O desejo de querer registrar o cotidiano de uma família caipira ao longo de todo um ano, ou mais de ano, porque as coisas não se repetem. O livro do Maracatu já me mostrou que coisas que num ano acontecem de um jeito, do outro ano da mesma época é diferente. Basta mudar o tempo, chover ou não chover, né? Para fotografia isso é fundamental. Então, e aí tem um pouco dessa decisão. Certo. Bom, e aí eu não sei que fio que nós estamos seguindo. Você vai editar depois. Não, pelo jeito eu vou deixar tudo. Primeiro você fez essa tese, né? E o que te levou a querer publicar um livro, né? Resumir a tese e colocar em livro? Você queria que mais pessoas vissem, é Não, isso? isso é a função. Acho que a função deveria ser a função de todas as teses, né? A gente tem que publicar ou de publicizar, né? De deixar isso acessível. Segundo, tese não é feita para ir Para ficar em para a prateleira de. biblioteca e servir de fonte histórica para outros alunos, não é isso, né? Inclusive tem um dado com esse pessoal que eu fotografei, né? Depois eu fui lá, lembro. Não só eu fui levar o livro depois de publicado, entreguei um monte para distribuir para todas as pessoas que, bom, pelo menos os mais próximos, né? Como durante o processo, como eu fotografei muito, cada vez que eu ia para lá, eu com um monte de fotografia, né? E uma coisa que foi curiosa, que durante a fotografia, eu fotografando o pessoal, é o pessoal que tinha pouca fotografia, né? Sobretudo o Sim. pessoal que não tinha uma câmera fotográfica. No começo principalmente, no começo do meu trabalho. No final, aí tinha gente que já tinha energia elétrica, televisão, tinha gente que já tinha DVD, né? Então as coisas assim, Modificaram-se rapidamente. muito rápido. Inclusive assim, a gente queria uma família o mais distante possível da nossa civilização, da civilização industrial, né? Vamos dizer assim. Industrial, é.
E aí, então, tem algumas coisas. Eu queria uma família que fosse caipira, caipira mesmo. E como o Antônio Cândido fala, né, o Brasil todo tem um Brasil caboclo enorme, que pega quase todo o interior do Brasil. Se a gente for pegar, que esse caboclo, que ele é no sentido cultural, né, e no sentido étnico, que são pessoas que são de uma origem distante que seja, mas da mistura do português com o índio. E Cunha tem uma coisa curiosa nesse sentido. O Brasil tem, porque, por exemplo, a gente pega a Bahia, conhecida por ter a maior influência africana, né? E que é um conceito que é equivocado. O Estado brasileiro que tem a maior presença da cultura negra é Minas Gerais. A Bahia, ela é muito conhecida pelo que é o Recôncavo. Você vai lá para o interior da Bahia, você vai encontrar o caboclo. E você vai para o sertão nordestino, esse pessoal do Maracatu, a gente vai ver que tem muito do caboclo. E o Antônio Cândido que diz a história do caboclo, e Cunha tem a história do caboclo, porque Cunha não teve café, não teve cana. Então, ao contrário do Vale do Paraíba, onde houve escravidão, onde houve um processo de escravatura, Cunha não. Cunha era um lugar que teve a Mata Atlântica devastada para produzir carvão para o pessoal de baixo. Mas por conta da topografia, da incidência de geada, nunca teve café, não Pessoal, existe de baixo grande. você fala do Do litoral. vale, do Ah, vale. do O vale. vale, O baixo, o propriamente dito. outro baixo. Guaratinguetá, do médio vale, né? Ah, tá. Guaratinguetá, Taubaté, Jacareí, Santa Branca. Assim. Então, essa região de Cunha, você tem poucas comunidades, pouca presença negra. E quando tem, geralmente são bairros que é inteirinho, são tipo quilombola. Guito, é. Não é, ou Gueto, né? formalmente não são quilombos, Mas são mas você guetos. sabe que são guetos, É. exatamente, de grandes famílias. E a maior parte do pessoal é um pessoal de muitas vezes de pele clara, de olhos claros, então eles estão mais próximos aí do caboclo, do sentido étnico do caboclo. Não apenas cultural. Interessante. Cunha, claro que na cidade tinha escravo, um comerciante, lá tinha uma pessoa mais para fazer serviço doméstico, essas coisas. Não como uma grande fazenda de café, aquela senzala, né? Isso não existe em Cunha. Interessante, eu não sabia isso de Cunha, não. Ela ficou fora do processo do café das outras cidades, vai São Luís do Paraitinga. Mesmo na divisa de Guará com Cunha, ela tem ainda algumas fazendas, mas na Cunha, lá para o alto mesmo, já não tem mais. Tá certo. Então, o que tem? O caipira de Cunha é um caipira que ele é muito mais próximo do caipira do século XVIII, e antes do café. Algo que o Vale do Paraíba foi lá para trás. E que agora estão dando um salto para o Vale do Paraíba contemporâneo, pós-industrial. Então eles estão dando um salto do século XVIII para o século XXI, pularam todo o período da grande cultura cafeeira, da industrialização, e hoje aquela lá está virando uma terra de pousadas, de Sim, restaurante gourmet, vivendo do turismo, enfim, né? é uma outra coisa, já mudou muito. Tá certo. Inclusive com essa família que eu fotografei, que o que está aí já não existe mais. Né? O Pedro, como é que você consegue chegar nessa família, né? Porque você vai ter que bater de porta em porta, Eu né? comecei assim, É. mas aí eu fui apresentado a um rapaz que ele fez curso o Lauro Pires, ele fez curso lá em Jacareí, no Colégio Técnico Agrícola. E ele era de Cunha. Ele era de Cunha. E ele então, ele era assim, ele era o veterinário e o agrônomo dos pobres. O pessoal mais rico tinha o veterinário, o agrônomo próprio, da cooperativa. De Os mais pobres tinham laticínio técnico. e tem o técnico, É. exatamente. Então ele conhecia todo mundo. Ah. Então, à medida que fui conversando com ele, estava lá, tem um pessoal que você precisa conhecer. E ele me levou para essa família. Aí eu conheci, no primeiro dia, eu conheci a dona Dida. Maurílio estava trabalhando, a filha também estava fora. Na semana seguinte eu voltei e conheci o resto do pessoal. E o pessoal muito interessante. E eles já aceitaram logo de Ah, cara? conversaram, dizia que era um trabalho para faculdade, não deixava de ser, É. mas uma hora ficaram invocados, porque era um trabalho de faculdade que não acabava nunca.
Como é que eu explico que era uma tese de doutorado? Então, depois de algum tempo, eu disse, não, eu estou fazendo um livro. Ah, você teve que É, mudar o mudei. nome do que estava Aí, no fazendo. meio do caminho, foi publicado o livro do Maracatu. Aí eu levei o livro do Maracatu, dei de presente para eles, e o povo em volta viu que eu fazia livro. Aí começou todo mundo querer me chamar para fotografar, para sair no meu futuro livro. Que Isso interessante, né? abriu completamente o leque, que eu estava ali naquela turma, Mudou na a visão que eles tinham família de você, né? deles. Mudou, e eu virei um cunheiro na época, cunhense, né? Honorário. E aí, bom, aí a ideia do livro, ele tem essa estrutura meio, entre aspas, clássica, né? Da visão do. Tem um historiador francês do século XIX, positivista, chamado Hippolyte Taine, que ele propõe você analisar o ambiente, analisar os atores, né? Eu estou simplificando, né? E depois a ação. Se a gente for ver, por exemplo, quem utilizou isso foi o Euclides da Cunha, quando escreveu O Sertão. Ele coloca a terra, o homem, a luta. E é uma coisa que eu fui usando isso, afinal de contas, eu estava estudando história, né? No livro do Maracatu aparece um pouco isso Mas e. você não fez assim intencionalmente e formalmente, né? Foi acontecendo ou não? Não, eu ia fazendo tudo que vinha vindo, Tudo que ia aparecia, fazer porque tudo tem coisas que antecipado. você Depois eu perderia, né? teria que editar Ah, assim tá certo. para compor uma narrativa. Tá certo. Uma palavra que está muito na moda hoje, mas naquela época a gente Narrativa, é usava com verdade. outro sentido. E assim eu fiz, né? Claro que na tese eu tive que fazer uma justificativa para fazer uma tese de história, usando uma narrativa imagética. Por que fotografia? Por que fotografar essas pessoas? E o valor da fotografia como imagem, quer dizer, num curso de antropologia visual seria muito mais fácil justificar. E você estava E na história. estava na história. É. E eu acredito que eu cheguei a ver outros trabalhos de história com fotografia, mas era muita análise. Esse mesmo, com esse amigo que eu estou falando, com o Zé Carlos Sebe, que foi meu orientador. Quando eu comecei a falar com ele que eu queria fazer um trabalho fotográfico, etc., ele falou: vem para a história, vem fazer o um doutorado, você faz trabalho. Ele falou assim: na Fundação Getúlio Vargas tem um acervo fantástico de fotografia, você pode fazer uma bela de uma análise. Eu falei: negativo. Eu Eu parei. quero o meu negativo. Eu quero apertar o dedinho, né? E aí nós começamos a desenvolver, discutir o projeto, e aí a opção por Cunha surgiu nesse momento, que é essa diferenciação de Cunha em relação às demais cidades do Alto Vale. E aí eu comecei a procurar o pessoal até que cheguei lá aí na família Monteiro. Então, o Pedro, uma coisa que me interessa muito, né, é esse dia a dia das pessoas, como é que elas te trataram, você dormiu na casa deles, você viveu, que jeito que foi a sua Eu relação? dormi algumas vezes. Na verdade, como era tudo muito rústico, a casa de pau a pique, Sem forro. aquele que fez sem forro, morava na época o casal num quarto, a É, filha vamos ver quantas pessoas tinham, né? É. morava o casal num quarto, a filha num outro e o filho num outro. Então, algumas vezes que eu dormi lá, o que eles fizeram? Eles pegaram a filha e botaram na cama deles e deram o quarto da filha para mim. Então, eu, seja lá como for, era um incômodo. E como era perto da Você se filha, sentiu incômodo? eu estava quebrando um pouco a rotina deles. E não era essa a intenção, né? Mas ao mesmo tempo, você ficando lá, você pegaria coisas que não pegaria se Às você. vezes eu saía de lá à noite e tal, mas tinha. Então eu dormi lá umas três vezes. Uma vez que ele ia sair um dia de madrugada para fazer um trabalho, e eu acompanhá-lo. Então eu falei, bom, então vou dormir aqui. Aí fizeram É, desse tá. jeito, fizeram Nesse caso. nessa situação. Mas foi coisa desse tipo. Se não, a gente combinava, eu ia encontrar, e eu ficava na cidade, num hotelzinho. Algumas vezes fiquei na casa do Lauro, meio assim. E como é que é a coisa? Em muitas, maioria, né, das famílias, a gente percebe que as mulheres ficam entre as mulheres, né, na vida do caipira, e os homens ficam com os homens. Como é que foi a sua abordagem das mulheres? Porque assim, a fotografia, querendo ou não, a gente dá uma desnudada na pessoa, a gente entra na intimidade, né? Eu inicialmente eu ficava preocupado, eu tinha lido um monte de coisa sobre antropologia visual, não queria Como entrar, abordar? como abordar.
Uma câmera é um negócio estranho, né? No, grande. Essas nossas câmeras, naquela época, a câmera analógica era maior ainda. E fotografar em ambientes escuros, como é que ia fazer, né? Mas aquilo foi tão assimilado, foi um primeiro momento, que depois de um certo tempo eu chegava com flash, rebatido com tudo, ninguém dava bola, entendeu? Tá, te Me esqueceram. esqueceram. A partir do momento que eu fui Aí incorporado, foi ótimo, né? não, e aí a coisa rolou, né? Então tem muita coisa que tem no livro, fotos noturnas, que foram feitas com flash, rebatido, mas. E rebater também onde? No Num telhado teto que não comum, é né? branco, Não é né? branco, né? Mas vê até a parede era barreada, essas coisas assim, a gente se virava. Isso foi uma coisa interessante. Outra coisa que tem engraçado, que eu cito aí, inclusive a última foto do livro, depois eu fotografava, levava um monte de fotografia, dava. Você sempre levava fotos para Levava, eles? levava tudo. Escolhia alguma coisa, separava, mas assim, sempre tinha sobrava a fotografia, e eu tirava, eu usava o laboratório de São Paulo, que leva aquela tira com todos os negativos, em vez do contato. Então eu dava esse material para eles. E depois de muito tempo, um dia, eles falaram, olha, seu Pedro, a gente sempre citava, seu Pedro, seu Maurílio, Dona Dita, né? Na verdade, Sempre isso é tudo seu. mais ou menos da mesma idade, eles eram um pouquinho mais velho que eu. Eu quero que o senhor faça um retrato nosso. Aí ele tomaram banho, botaram a roupa mais nova, chapéu mais novo, sapato, botina nova. Ele colocou o relógio, que é uma coisa que para ele não servia para nada, porque o relógio dele era o sol, né? Então, eu fiz a foto, os dois sentadinhos no banco na frente da casa, para que eles queriam mandar para os parentes. Eles pediram ali. Pediram, pediram. Um retrato solene, assim, né? Certo. Então, eu ia te perguntar: você ficou indo durante 4, 5 anos, né? Você viu as atividades que eles faziam? Eles eram o quê? Da agricultura, da pecuária? Ou eles tinham de tudo? Não, é assim, o Maurílio era da agricultura. Era para eles ou eles vendiam? Assim, uma grande. Eles praticamente tinham tudo, né? Agora tinha muita coisa que é feita em mutirão. Então planta-se milho, planta-se Ah, ainda tinha feijão, mutirão, certo? tem mutirão, né? Aliás, que ano que foi que você falou? 2007? Eu comecei em fotografar em 97, Ah, até 97. 2002. Até 2002, tá? Tá certo. Então muita coisa tem muito mutirão e aí você divide o produto, né? Às vezes você planta na terra do outro, planta o milho na terra do compadre. Depois vende um milho, pega um pouco, vende um pouco e divide o A produto, produção. né? Você fotografou os mutirões? Fotografei. Você lembra nesses mutirões se tinha um canto de trabalho ou não? Canto exatamente não, eu sempre tenho as histórias assim, de canto de trabalho, não, tinha muita conversa, muito caso. Fazer um grupos, né, de trabalho, né? Um grupo vai para cá, outro grupo vai para lá, e aí começa um brincar com o outro. E aí, quantos que vocês já fizeram? Não sei, ah, estamos na frente, vamos ganhar, não sei o que e Sempre tal. uma Sempre competição, é né? uma brincadeira assim. Tinha gente de toda idade no mutirão, tem gente de garoto até velho, né? E depois tem o almoço, todo mundo vai comer junto e às vezes. Um dos mutirões que eu fiz tem um cara que tocava violão, então tinha música depois, né? Tá certo. E você falou de todas as idades. Tinha criança trabalhando também? Não. No mutirão propriamente não, mas já vi crianças trabalhando assim, pequeno serviço perto de casa, às vezes ajudando alguma coisa, lenhando, quebrando lenha, essas coisas tem mesmo, né? As filhas ajudando a mãe na cozinha, né? E aí tem aquilo que você falou da mulher e do homem, né? Realmente, a vida social da mulher é dentro de casa. É a casa dela, a casa da comadre, da sobrinha, não sei o quê, que nasceu, que vai nascer. No caso específico da Dona Dita, tinha a novena, que era, tinha a capela da região ali e tal. O Maurílio, que é uma coisa que aparece mais nos homens, tem uma religiosidade muito diferente, menos igrejeira, vamos dizer. Então, tipo assim, crê em Deus como um ser
poderoso, mas não fica indo para novena, não fica indo para missa, não sabe? Não tem esse catolicismo mais que a gente Atuante, né? percebia mais isso mais nas mulheres, né? É. Se bem que uma hora ele deixa uma barba crescer, faz uma promessa, não sei das por quê, que ele nunca contou, e que ele iria a cavalo para Aparecida. Até me convidou para ir com ele para Aparecida, mas eu não topei porque eu não ia aguentar ir de Cunha para A Aparecida. pé? Não, a A cavalo. cavalo? Não, eu acho que a pé era mais fácil. Você acha que era mais fácil? Nossa, se isso, quem não tem costume. A Traquejo, minha né? bunda não A é sua feita bunda falou não, para né? cavalo, não. Não, não É. vai, não entra nessa. Nem tá nessa. Mas. E tem essa questão, né? Eles são mais a crença na terra, no trabalho. E a vida do homem é essa, que eu estava falando do mutirão, né? A sensibilidade do homem é no ambiente de trabalho. Então, eu já cheguei a pegar o Maurílio sozinho, mas geralmente eles estão em dupla, em trio, em grupo, a conversa, o papo que rola, o É momento sobre o que trabalho. você para no trabalho, tem aquelas paradinhas para você enrolar o cigarro de palha, acender o pito, tomar um cafezinho da Ele já garrafa tinha um dentro. isqueiro, aquele de plástico. Você não Acho que lembra? já, né? Não, não me Não lembro. lembra? Porque tem uns isqueiros Tem antigos, né? uns que tem um rabo enorme, né? Isso é. Uma Mas trança de aí não algodão. tem. Eu fotografei muito pessoal enrolando cigarro, fumando aí. E é uma pausa, né, que eles fazem, quase como se tivesse um horário certo, né? Então, essa coisa do horário, eles acordavam de No madrugada sol. e aí até almoça cedo? Essa família almoçava cedo? Almoçava. Quando estavam todos em casa, né? Porque o Maurício saía muito também, né? Tá, mas por exemplo, no No trabalho, assim. trabalho, às vezes o pessoal levava marmita, né? Comia fora. Para ter um mutirão que eu fui, não aparece aí, tá na tese, tem. O pessoal comendo marmita. Uma hora o pessoal pega, esquenta o fogo, abre a marmita de Aquela marmita de alumínio, alumínio, não? Já é de alumínio. E esquenta e come ali, né? No canto ali do Com meio, uma colher. com a colher no meio do meio do mato, num É, canto mais onde você sombreado, estiver, né? alguma coisa que tenha, né? Ô Pedro, como é que foi a sua abordagem, né? Você conversava muito com eles ou você ficava mais de observador? Eu comecei ficando mais observador. Depois, com o tempo, a gente começou a conversar, como eu estou conversando aqui com você, né? É, porque não dá pra ficar quieto. E tem uma coisa que é engraçada. É que eu comecei a fotografar coisas, eu falei, ah, Pedro, vai fotografar essa panela velha. Mas é isso que Mas eu quero. e aí eles começaram a perceber que eu estava dando valor para coisas que eles eram cotidianas, né? Mas as panelas da Dona Dita, super areadas, aí eu mostro, tem um trecho que eu mostro aqui, o armário dela, ela tem aqui, ela ia mudando, né? Deixa eu catar aqui. Ó. Ah, olha que lindo, gente. Gente, isso é. Eu tenho assim umas mais de 10 fotografias Porque é lindo do isso, mesmo né? lugar, o mesmo armário, as mesmas panelas, que vão dando. É o relógio, vai Sim. mudando com o tempo. Muito legal. Também gosto muito das panelas. Isso é, tem uma fotografia que eu gosto muito. Que é essa aqui, ó. A da capa, evidentemente. Essa aqui é a Maíra, né? A Maíra é. Essa daqui, ó. É da esquerda. Ah, essa aqui? Essa aqui. Ah, opa. Buscando água na chaleira, né? Que a água é do Eles não rio. tinham água corrente, Não, então. a água corrente tinha no Dentro riacho. de casa, não, né? Dentro de casa, não, né? Essa era a casa deles. Essa é a casa deles. Você voltou lá depois, não? Voltei, essa casa não existe mais. Não. Não, aí eles falam assim, ah, tem lá, tem uma ruína lá. Eles falam, ah, Taperinha. Mas a última vez que eu estive lá, quando eu fui levar o livro, né, de presente para eles, eles já tinham feito uma casa de bloco de concreto, um pouco mais acima no Aquela terreno, janela de metal, aquela janelinha de metal, que é o que vitrozinho todo mundo está fazendo. A de telha era o quê? Eternite ou telha de metal. Não, não barro era telhado, ainda? era de barro ainda. Era de barro. Mas. Com banheiro dentro de casa, né?
Ah, na sua época não tinha banheiro. Não, não tinha, não tinha nem fossa seca, era no bambuzal. Vocês iam no bambuzal. E como é que você se virou com isso? Como é que foi para vocês, né? É, eu, felizmente, não precisei Não precisou. dessas vezes. Mas quando você queria fazer xixi, você tinha que ir Ah, lá. eu no mato, com um canto aí, mijava ali mesmo. Mas nem no, quando você dormiu lá, você não precisou. Não, Você não não tem essa precisei. memória. Me virei. Mas era no bambuzal. Certo. E agora eles têm um banheiro com fossa cética dentro de casa, tem luz elétrica. E a gente fala luz elétrica e a gente pensa na luz, né? A luz não impacta muito a vida deles. O hábito, a Você acha luz que não? impacta quando você põe a televisão. Ah, Porque tá. aí E você depois o começa a entrar dentro da celular, o noite, computador. né? É. O que a luz impactou na vida deles foi a geladeira. Porque antes você tinha que fazer a comida que você vai comer no dia. Tá. Você tem que matar o bicho que você vai comer hoje ou amanhã. Ou se não deixar no fumeiro ou dentro da gordura, Tá né? dentro da gordura. É. Então aí que tem. Dentro da gordura tem aqueles barril e costelinha de porco, tudo guardado Aquela carne dentro da maravilhosa. gordura. E de vez em quando ele pegava a fazer, fritava ali na banha mesmo, né? E tem engraçado. Gente, o que é isso aí? Ah, é. Você já sabe o que é aqueles quadriciclos? Ah, fim de semana aí. Então, era barulhento no lugar que você fotografou? Porque a roça hoje em dia tá um barulhão, né? Não, esse barulho urbano não existia. Primeiro que a estradinha do Engenho fica uns 4 km do asfalto. Sai de 4 km até a encruzilhada, que é onde tem o núcleo básico, e depois mais 4 até a casa deles. E já é quase no fim de uma estrada que não tem continuação. Que não tem vizinho, né? E Então, eles não tinham nenhum motor, nada, né? ele ligava de vez em quando no final do. Já no final da porque o Zé Maurílio, filho dele, mexia com gado, tirava leite. Mas não tirava leite lá, o gado dele ficava numa fazenda ali perto, tal, que ele usava ali. E depois, no final, os herdeiros venderam a fazenda, o cara que pegou a fazenda, o Zé Maurílio, perdeu a casa que ele fazia, o retiro que tirava leite e tudo mais. E pegou um pedaço do terreno do sítio do pai para botar o gado ali, fazer alguma coisa. E aí, nesse momento, ele puxava, fazia um gato em algum lugar, ele colocava uma coisa para picar cana. Ah, para picar a picadeira Era uma daí. picadeira. Mas não tinha luz elétrica. Ah, então, mas não era aquela movida a óleo, então. Mas agora estou em dúvida, viu? Se era. Se era um gato, se era daquelas É, tem aquele lá de óleo diesel, né? de. É, agora eu tenho até foto. Eu vou até. Pela foto, Eu talvez não dê para a tenho gente aqui, não tenho saber. aqui, mas eu vou até olhar para ver se tem fiação. Mas você acha que o impacto, então, foi a coisa A da geladeira, geladeira? porque aí você faz comida para uma semana, para vários dias, e antes não, né? Libera a mulher, né? Libera a mulher. É. A mulher geralmente tem um tempo vago maior do que os homens, né? A capa do livro, inclusive. Você tem. Pera aí, por que você está falando? A mulher tem mais tempo vago que o homem? É. Eu tendo a pensar que é o contrário. Porque a mulher é uma casa pequena, Ah, mas então, ela o tem que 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 ela cozinhar, fazia? ela varre a casa, varre o terreiro. E as galinhas, e os porcos, e a horta. O marido ajuda quando volta. O Ah, é? Maurílio era muito ativo. Ah, tá. O que E não são agora todos, o né? homem vai para o campo quando amanhece, ela acorda antes dele. Para fazer um Para cafezinho fazer o café de no café fogão a lenha. preto, fogão a lenha. Café, fogão a lenha e faz o café com farinha de milho, geralmente, alguma coisa assim. E ele pega, sai, vai para o campo, vai plantar, vai colher, vai para o mutirão, vai. E volta 4 da tarde, 4h30 da tarde. E continua ajudando ela, Aí então. quando volta, aí ele dá comida para galinha, vai dar coisa, cuidar do porco, vai Ah, tá. fazer um monte de coisa. E a mulher, depois que ela chegou, varreu o terreiro, varreu a casa e preparou o Mas almoço. peraí, tem que lavar a roupa também, costurar, Ah, remendar o fogão que está mas isso é caindo. coisa que não faz todo dia, né? Lavar É. roupa sim, né? É. É, ela fazia queijo, né? Ah, então. Mas assim. É, no meio do dia, tem uma hora que é no final da manhã, Tá. o feijão está no fogo. Eu não tenho mais o que fazer. Tem que esperar o feijão cozinhar. Eles não tinham rádio, nem de pilha. Tinha, mas não ouviam. Não ouviam. Não ouviam, não tinha o hábito.
Talvez porque você estava lá? Não. Não, porque a gente chega, nunca ouvi rádio de longe, assim, né? Engraçado, tinha umas casas dos parentes dela, um pouco antes, que tinha energia elétrica. Ele não queria. Ele, ah, ele não queria. Ele não queria uma conta para pagar. Porque o que falta lá é moeda, não é dinheiro, porque o sítio dá quase tudo. Então, o que que eles tinham que comprar? Açúcar, Roupa, sal, ferramenta. ferramenta duro, o cara recicla a mola. Ele trançava laço, fazia coisa, Ah. costurava reio, fazia serviço de marcenaria, enfim. Então, mas essa ferramenta, você até gastar uma enxada, demora, né? Então as coisas vão assim. E produtos, saúde, né? Quando tem que recorrer. Então, coisas de remédio, não sei o quê. E eventualmente arroz, por exemplo, uma coisa que não se plantava lá, então tinha que Tinha que comprar, né? comprar. Porque o feijão, por exemplo, já às vezes já tinha, né? Alguém que plantava, participava de um mutirão Já estava comprando óleo, eles usavam gordura de e tal. porco. Não, então óleo. O óleo comprado. Comprava. E que gera o óleo e gera a lataria, ou gera um mínimo, mas gera um mínimo de lixo, né? É. Que era enterrado. Que era enterrado. Mas já tinha plástico, lógico, essa Já tinha época. plástico. E era enterrado sempre. Ou queimado. Queimava um pouco, É. né? Tinha lá algumas coisas. O café eles que Era plantavam, deles, era era do deles. terreiro, eles Era o secavam. café que seca, que depois torra com misturado, já misturado Com com açúcar, açúcar, né? né? E a farinha, eles faziam lá, compravam do Eles não vizinho. faziam farinha, mas alguém fazia farinha por ali, farinha de milho, sobretudo. Então, milho eles plantavam, né? Talvez eles Não levassem. do sítio dele, mas ele plantava com outros, né? Tá. Tem um primo dela, parente, que tinha um terreno, um sítio maior, que plantava milho. Você lembra da alimentação deles? Qual era o café da manhã? O café da manhã era isso aí, era café e farinha de milho. Farinha de milho, É. açúcar e Açúcar, algum queijo de vez em quando? ovo, mais do que queijo, Ovo. ovo, porque tinha galinha bastante, o queijo tem que ter o leite. Ou tinha época, né? É que você O falou que ela filho fazia, né? fazia, o Zé Maurílio, ele ordenhava e distribuía leite para a família. Ah, é? E como não tinha geladeira, você tem que fazer queijo. Sim. Aí ela começou a fazer nozinho de mussarela. Eu tenho até, parece aí, Mas o nozinho fotografado. também não conserva fora de geladeira, né? Fazia um nozinho, mas aí ele tinha um sobrinho que pegava os nozinhos e levava para Ah, vender. levar para vender. Que é um jeito de entrar alguma moeda, né? Sim. Ou então, em época de entre safra, o Maurílio aceitava algum trabalho por empreita, tem fotografando ele capinando alguma coisa, uma fazenda para alguém, que é quando entra algum dinheiro vivo, né? Então, esse dinheiro vivo que eles não têm, tem muito pouco. Então, tem que aproveitar quando vende um queijo, quando pega uma empreitada para roçar o pasto, uma coisa assim. Tá certo. E o transporte, você falou que o filho dividia o leite, né? É. Levava para as pessoas. Ele levava em que recipiente? Latão de leite no burro. Ah, então eles tinham um burro, cangalha. Tem burro, tem cangalha. O pai dele, segundo ele, descia para Paraty com farinha, com milho, alguma coisa assim, produtos lá, e subia com sal Ah, olha só. de Paraty para Cunha. Então tem as bruacas. Ele chega uma vez, ele pegou umas bruacas velhas, arriou o burro, Ah, pra, fotografei, cê, para mostrar como o pai dele como o fazia. pai dele fazia, porque ele não usava mais. Ele não usava mais. São então, as bruacas de couro bem crua, Sei. assim, que estava lá no canto. Ele deu uma limpada e arriou o burro, Só pra para foto. mostrar. E eles, quando eles tinham que ir para algum lugar, era para Cunha que eles iam, né? Para Para Cunha, indo comprar a pé, a pé. muito a pé, apesar de que tem até um ônibus ali, mas tem os horários. Esse pessoal anda muito, são 8 quilômetros para São ir, 8 8 para quilômetros. voltar. É, talvez para economizar também, né? Se Também, você né? falou que a É, moeda de era qualquer maneira é o curta. seguinte, que o ônibus passa lá no asfalto, então você já tem que andar metade, 4 quilômetros até o Ou asfalto. do outro 4 também, De porque o horário às vezes não batia, né? Aí depois já tá no embalo, vai, né? Eu dei algumas caronas alguma vez, mas foi pouco, não foram muitas, não. O Pedro, o
desse tempo que você ficou lá com eles, né? O que que você foi descobrindo que você não esperava, né? Porque você ia fazer eu não sei como é que chama, um estudo fotográfico, como é que você deu o nome a isso? Era um Eu comecei pensando, como comecei com o maracatu, comecei com ensaio, depois o ensaio foi ensaio. crescendo. O Então, uma ensaio coisa que foi virando saiu uma outra coisa. foi virando outra coisa, começou a pegar, vai crescendo, crescendo, crescendo. E nesse caso, eu tinha o um projeto, era de acompanhar um pouco do cotidiano, então, eu já sabia que teria algumas datas, que teria algumas coisas, teria aniversário, teria casamento. Eu, infelizmente, perdi o casamento da Da Maíra, filha. que foi justamente nessa época do final da tese, quando eu fiquei indo muito. E a gente ainda tinha aquele sistema. Eu dava ficha de telefone para eles. Ah, para eles ligarem para Para eles você para ligarem para mim, avisarem. ó, vai acontecer tal coisa. Aí eles tinham que ir lá na venda da encruzilhada, No quando passasse orelhão, para lá ou no na venda. orelhão, e passar para mim. E teve uma vez que eu estava fora e quando eu cheguei em casa, peguei o recado. No, Já passei uns era 15. tarde. Passei em Recife um tempão assim. E quando cheguei em casa eu ouvi as secretárias estavam me chamando para o casamento da Maíra e já fazia uns 15 dias que tinha acontecido. E perdi. Fotografei outro, mas eu queria muito ter fotografado o casamento da Maíra. Ia ser alguma coisa, né? Seria. E ela casou na cidade ou casou ali no bairro Casou mesmo? com um cara da cidade. Na cidade. Não, na igreja da cidade, é isso. Na igreja da cidade. Eles costumam casar sempre na igreja da cidade. A Sim. festa era É na na casa roça. deles. Isso tem, por exemplo, a filha do Dito, por exemplo, que eu fotografei o casamento lá na igreja e tal. Mas a festa foi na casa deles, no sítio deles, né? Então, você me falou que talvez inconscientemente você foi atraído por esses temas, né? E sei lá, no meio do caminho, o que que você foi descobrindo por que que você estava lá? Não sei Aconteceu isso ou se é não? o porquê eu trabalhava, mas foi uma coisa que me deu muito prazer, né? Eu gostava muito de ir. Geralmente eu ia, não chegava fotografando, eu chegava devagar e tal. Eu às vezes fotografava no segundo dia, se eu Ah, é? chegava de manhã, eu começava a fotografar só à Você tarde. esperava às vezes 2 dias para fotografar, no outro dia para O outro fotografar? dia, às vezes. A não ser que eu chegava, ficava conversando e tal. E uma hora eu pegava, sacava a câmera. Na hora que eu via que estava começando a acontecer alguma coisa, né? Porque a chegada era meio que igual, né? É. É que estava Mas tinha as começando a acontecer. expressões das pessoas também, né? Que Mas poderiam. eu ia fazer devagar Você não tinha pressa. não tinha pressa. Que é um pouco também a história deles, também não tem essa pressa, né? Assim, é uma coisa muito nossa, muito urbana, né? Eu fico vendo engraçado assim, por exemplo, essa nova geração, que não são só eles, é muita gente, né? E a gente discutindo, pô, toda aula de arquitetura, toda aula do planejamento urbano. Estou falando com um aluno, pessoal de 20 anos de idade, e fugindo do sistema, né? É engraçado na turma, porque tem um pessoal querendo fugir do sistema da cidade capitalista, do emprego, da produção industrial, ou pós-industrial, o comércio, o que Está quer que seja, falando de alunos de seus. alunos. E tem um pessoal que está super engajado com essa perspectiva, e outros que são completamente contrários, né? Então a gente vê esse movimento, o pessoal chama de. Existe um estudo de demografia que chama, são os neo-rurais, né? Sim. Eu acho que não é nem questão dos neo-rurais. Quando a gente fala neo-rurais, a gente está falando de pessoas. Eu acho que existe um novo rural, um novo conceito de rural, que não é o rural desse que a gente estava Não é falando. mais, Esse é. não é mais, esse acabou. Nesse sentido, eu acho importante esse meu trabalho, porque eu registrei o fim de uma época. É o fim de uma época. A casa deles não existe mais. A casa feita de pau a pique não existe mais. A filha não casou com o filho do vizinho ou com o filho do compadre. Ela foi casada com um cara que trabalha numa padaria na cidade. Quer dizer, um trabalha no serviço, vamos dizer, entre o comércio e a produção industrial, mas urbano, né? O neto nasceu na cidade de Cunha, não na zona rural. Então, mas o casal continua morando O nesse senão local. continuou Os morando no filhos mesmo sítio. saíram. Mas os filhos saíram, né? Você Então, estava falando do isso neo-rural e do no o ambiente urbano. então tem essa história do neo-rural, o novo ambiente rural, que é aquela coisa que é o hotel fazenda, é um hotel ou uma fazenda. Se é um hotel, ele é do terciário urbano. Se é fazenda, é do primário. E aí, né? E muitas pessoas que vêm
para o rural, para o ambiente rural, eu estou aqui, mas trazendo a cultura urbana. Sim. Então, na verdade, eu acho assim, é o urbano que está invadindo o rural, que está modificando. Sim, com certeza. Você acabou de ver os triciclos passando na pousada que tem aqui ao lado. Né? Meus filhos estão ainda mexendo com produção de coisas rurais, apesar que a ideia deles não é criar galinha e plantar milho. Né? Então tem esse movimento, e aqui no bairro do Sousa a gente vê que tem muita gente, né? Cada um é uma coisa que estão procurando ainda uma forma, mas que decididamente o urbano já não é mais o mesmo e o rural também Nenhum dos dois é o que era. não. Não é o que era. Nós estamos caminhando para uma nova forma de convívio social, assim, ou de urbanização. Tem uma outra coisa que tem, é que o Brasil está entrando na chamada transição demográfica, né? Quando Que vai ter mais velho do que novo, é isso? tende a equilibrar, né? Tende a Você equilibrar. vai ter Primeiro vai equilibrar, ainda que não equilibrou. tantos nascimentos quanto mortes. Ah, tá. Então, que a população estabiliza. Isso é um problema seríssimo para o Que capitalismo. não renova, né? O capitalismo vive da acumulação. Como é que o capitalismo vai responder a essa estabilidade? Essa coisa lá que o Adam Smith, o David Ricardo chamava de estado estacionário, né? Então tem essa coisa. Então eles vão procurando novos mercados, vão para a África, vão para a China, para o Sudeste Asiático, mas Tem uma hora que vai acabar, tem né? os lugares que estão estabilizando. O Japão já tem muito mais velho do que jovens. Os países do norte europeu, os países, a Alemanha, a França, Grã-Bretanha mesmo, já estão com questões, né? Aí começa essa onda dos imigrantes que começam É, que não a pode, mas tem que suprir, ter, né? e é um rolo. Agora, países como Brasil, México, Argentina, Chile, países que estão aqui em torno da América Latina, onde o processo de urbanização e de industrialização não se concluiu, não se completou, né? Como se eu falo dos Estados Unidos, tirando o meio oeste, mas que seja, mas Estados Unidos, Europa, é um processo de industrialização e urbanização que completou. Acabou a população rural, é um pingo de gente, um campo altamente mecanizado e todo mundo morando na cidade. Aqui nós não tivemos essa etapa. As pessoas foram para a cidade, mas não foram integradas ao processo de produção urbana e da economia capitalista, industrial ou no comércio, né? As nossas periferias, né, são muito dependentes de alternativas que não estão no projeto, né? Acabam entrando no pacote, mas que teoricamente não deveriam estar ali, né? Então é complicado isso. Mas então, é uma coisa que está em formação. Não, eu não vou ver, você também não. Acho que meus filhos talvez vejam o que que vem a ser, mas que vai ser um banzé danado, vai. Olha, para falar a verdade, eu já acho que está um banzé, né? Porque essa ocupação não tem como fala, um projeto, né, para ela. Vai E acontecendo. está acontecendo, né? E aí vai se resolvendo os problemas à medida que eles vão surgindo. Ninguém está conseguindo antever a coisa. O próprio São Francisco Xavier, problema do lixo, o problema do convívio, né? O problema da ocupação do solo. E lá é a região de APA, a área de preservação. Isso tudo já está um banzé para Já mim. estamos vendo. Não é que vai chegar, né? Eu me incomodo muito com ruído, né? E assim, uma pessoa que está a 50, 100 metros da minha casa, que bota um som que eu consigo escutar, eu acho que é uma poluição, né? Para mim é uma poluição. E afora todo o resto de outras coisas que têm acontecido, né? Mas a gente. Eu não sei se você respondeu a pergunta que eu fiz para você. Então vamos fazer outra pergunta. Você conseguiu se identificar em algum momento com essa família, alguma coisa que você falou, puxa, mas isso sou eu também, olha da onde eu vim, aconteceu isso em algum momento? Eu acho que a resposta disso está aqui hoje. Esse bem-estar que eu sinto quando estou no campo. E olha, eu morei, ou fiz opção por morar em grandes metrópoles, né?
Então eu saio lá assim, Jacareí, que era uma cidade que tinha 40 mil habitantes no município, na época que eu era garoto, 40, 60. Fui para São José, quando São José ainda era pequeno. Aí fui para São Paulo. São Paulo já sempre foi grande, né? Sempre foi Morei em grande. São Paulo, morei sempre no centro de cidade, no centro de São Paulo. Saí de São Paulo, fui para Paris. E o pessoal perguntou assim, ah, você foi para a França, foi morar onde? Eu falei, pô, fui para Paris, acho que eu ia para a França para morar em Montpellier, né? Eu nem conhecia Montpellier, mas é uma cidade média do sul da França, né? É, eu queria morar em Paris, lógico. Saí de Paris, voltei para o Brasil e fui para Recife, eu não fui para Caruaru, que também é uma cidade grande, mas fiquei em Recife, que hoje tem a Mas por quê? região. Por causa do seu trabalho? Na época eu voltando do Brasil para o Brasil, eu queria tinha até interesse em morar numa cidade grande que não fosse São Paulo. Por que que você queria uma cidade grande? Por que que não podia ser pequena? Era o seu Não, trabalho? eu não, eu bom, como urbanista e movimento, eu gostava do movimento da cidade, da pulsação. Eu adorava São Paulo. Ah, Morava no Bexiga. porque você, dentro da arquitetura, você foi para o urbanismo, Fui para o mas. urbanismo, eu É. trabalhei muito pouco com projetos, praticamente, né? E eu gostava muito de São Paulo, eu gostava de morar no Bexiga. Morava na Rua Major Diogo, no centro de São Paulo, ia a pé para tudo, né? É, mas o Bexiga é privilegiado ali, né? Porque não era uma região, quando você estava lá, não era uma região que estava muito congestionada e ainda tinha aquelas coisas mais Tinha aquela tradicionais, coisa né? muito italiano, É. os botecos do Bexiga, era Parecia aquela uma população cidadezinha local, ali dentro, era né? uma coisa específica ali, né? E depois eu fui para Paris, aí eu tentei sempre que possível. Mas Paris é uma cidade assim, a região metropolitana é muito grande, mas Paris tem 6 por 10 quilômetros, assim, de norte a sul, leste a oeste, é pequeno. A gente anda a pé de um canto para o outro. E lá eu também morava no centro da cidade, também gostava, evidentemente, da pulsação cultural de Paris, putz, ir para tudo que é possível de espetáculo, de show, tinha muita programação para estudante, a vida muito facilitada. São Paulo também fazia isso. E eu queria voltar para uma cidade grande. Quando eu voltar para o Brasil, eu queria voltar para podia ser Salvador, Porto Alegre, Belo Horizonte. E aí rolou de eu acabar indo para Recife. Recife. E em Recife também, fui em Recife e fui logo trabalhar também na agência de planejamento local. Então comecei a andar pela região metropolitana toda, fotografei muito também, sempre fotografei muito. Usei sempre uma coisa complementando a outra, né? Eu acho que mesmo como fotógrafo, eu continuo esse trabalho Você do. não parou de fotografar? Não, estou diminuindo o ritmo, porque estou precisando de projeto, estou sentindo falta hoje. Eu acho que essa minha estadia vinda para cá, eu quero. Aqui e no bairro de Souza, Monteiro Lobato. Isso me está provocando a fazer outros projetos. Uma coisa que eu consegui este ano é dar um curso de fotografia na Univap, Tá, mas curso projeto em regular. que área você está falando? Na área da fotografia? Não, doutor, no sentido de voltar a fotografar. Ah, tá. Para Vou voltar a voltar a fotografar, fotografar. você precisa de um projeto, tá? Eu tenho aquela coisa de arquiteto. Você nunca vai me ver com uma câmera pendurada, igual tem muitos colegas, amigos que andam com a câmera pendurada. Eu não. Eu saio para fotografar tal coisa. Eu vou ali e Entendi. tem aquilo. Sempre foi assim. É, mesmo quando eu fotografei Paris, eu fiz exposições, participei de cooperativa de artistas. E se eu tivesse com uma câmera na rua, eu estava procurando um tema para um projeto. Né? Tá, E você não sempre. estava procurando a foto, você estava Não, procurando o um tema. tema. É. E eu sempre insisto. Não tem aquele instante, não é decisivo do Bresson, mas aquela fotografia única, ela tem que ser sempre ligada, né? Daí eu privilegiar ensaios, grandes reportagens, os livros, né? Eu sempre trabalhei nesse sentido. E estou trabalhando agora com os alunos, estou dando uma disciplina que é Fotografia para Arquitetura e Urbanismo, que eu estou fazendo para o curso de Arquitetura e Urbanismo da Univap, onde eu trato a fotografia não como documentação, mas como processo de apreensão, de análise do espaço, de análise do ambiente, de análise do ambiente cultural, social, né? Então, eu pego o pessoal de arquitetura, vamos fazer uma fotografia com a gente.
Né? Fotografar é difícil, né? Que faz parte dessa análise, dessa compreensão, que são coisas complementares. Não é uma ferramenta de você Tá. fotografar uma obra. Se bem que existe. Eu fotografei toda a construção do memorial, material óbvio, que eu adorei, gostei muito. E era, em princípio, a fotografia de uma obra, né? Mas acabei fazendo uma outra coisa. Daria para fazer, não um livro, mas foi publicado em revista, coisa do tipo, como grande reportagem. Ô Pedro, para sua vida também, você tem essa coisa de projetar para daí partir para ação, não? Dá para fazer esse paralelo ou não? Tá, e assim, até eu brinco, tem um pouco a ver assim, a história do trabalhar com planejamento e não com projeto. Projeto, na verdade, você faz. Você projeta e tenta executar o projeto. Planejamento não, você vai para ver o que existe e para ver o que você vai fazer. É uma fase anterior, né? Interior. E eu acho que eu falo de fotografia como projeto, mas os caipiras, eu tinha um projeto que eu queria uma família com determinadas coisas, mas o que eu ia encontrar lá eu não sabia. Então, primeiro você pensou, não foi a partir de você ter visto alguma família caipira que te Não, não, inspirou? não, foi a discussão com o Zé Carlos Sebe, né? E fazer pegar uma família, e pensar, puxa vida, aí ele fazia aquela ideia, porque a mãe caipira, tem o projeto da família, etc., casar, constituir um núcleo familiar, de repente o filho tem que sair para trabalhar fora, né? O sítio só dá para o filho, o sítio só dá para sustentar uma família. Então, a filha, em princípio, vai casar com o filho do vizinho, do compadre, Vai alguém junto à dali, e o terra. filho vai casar com a filha de alguém dali. E cada sítio vai ser o Isso núcleo num de uma tempo nova família. anterior ao que você registrou, É isso né? anterior que eu disse. E se vier um terceiro filho, principalmente se for homem, vai ter que sair. Vai ter que resolver a Isso questão aí. saindo. Isso aí acontece. Na Europa acontece isso. Eu colhi uva na França, fiquei amigo de um pessoal, colhi uva na região do Cognac. E eles tinham esse problema. Tinha um casal, eles tinham dois filhos. E sabia que um ia ter que cair fora, porque a pequena propriedade Não deles que produzia comportava. uva só dava para uma família, né? E a mesma coisa que acontece aqui, entendeu? Nos caipiras tradicionais, né? Mas o Pedro, você respondeu a minha pergunta? Eu não lembro, eu não Eu percebi. já não lembro mais. Não, de você, se você planeja a sua vida e faz Ah, um sim. projeto e daí você dá o passo. Ou você está Não, aberto eu para o não. Não, improviso? eu tô aberto para o improviso. Quer dizer, tem assim, tem, vamos dizer assim, um projeto utópico, né? Uma coisa Não que é vou mais. falar. Então vamos falar qual que é esse projeto utópico. Conta aí que eu Ah, acho esses mais interessantes. não, meu projeto utópico é. Pô, eu estou com 70 anos, então vou ter que tirar o pé do acelerador. Então o meu projeto utópico é ficar morando aqui, E não vou trabalhar abrir daqui. e trabalhar daqui, eu não vou ficar dando aula a vida inteira. Inclusive porque isso amarra muito, né? Eu quero viajar mais, que infelizmente não está dando para viajar agora. Então eu quero dar menos aula, talvez daqui a alguns anos ficar só com orientação de pós-graduação, dando aula só na pós-graduação. Apesar de que eu gosto muito de dar aula para o pessoal da graduação, porque você tem contato com jovens Se o tempo renova, todo né? e com desafios o tempo todo. Então, como eu tive cinco filhos em idades diferentes, quer dizer, a mais velha tem 39 e a mais nova tem 23, mais 23 já é aluno do fim de curso de graduação, né? Os meus alunos hoje têm 19, né? 20. E é importante eu saber continuar a manter o diálogo com essa galera, né? Tem que estar mantendo a cabeça aberta, tem que entrar em problemas novos, porque os meus filhos também vão amadurecendo, vão tomando seu caminho, e a gente acaba. E isso anima muita gente. Sim. E eu quero fazer isso daqui, porque realmente assim, não vou abrir mão do apartamento, talvez até sair do apartamento que eu tenho hoje e pegue um menor, mas eu vou ter que ter um ponto urbano, porque eu preciso. Então, a gente precisa mesmo disso porque, vamos falar a verdade, aqui tem internet, aqui tem energia elétrica, aqui não está longe de um grande centro, mas por que que a gente precisa ter um Ah, apartamento de na repente tem cidade? um show, não sei que lugar, eu não vou pegar a estrada à noite para vir para cá, né? Dorme num hotel.
Será que eu sou muito Eu não desapegado? sei, eu acho que eu Porque sou mais apegado. várias pessoas falam isso. Não, eu preciso ter um ponto na É, uma cidade. kitnet que seja. É, eu gosto das minhas coisas dos seus Ah, tá lugares, né? certo. Vou dar uma olhada aqui, que tem Pois um é. pedacinho, né? Tá, aqui é um pedaço. Tá É, não, certo. tem muito mais É para lá. guardar o acervo. Tem o acervo, eu preciso. Tá sendo boa essa vida para cá, que eu tô dando uma separada, vou dispensar um monte de coisa. Mudança sempre é bom para Inclusive de isso. fotografia, né? Que Ah, eu tenho umas gavetas de arquivo com fichas que de fazia 10 anos que você slide, não via, mãe. que eu não fico, não faço, que não vou publicar aqui nada. Então vou dar uma separada, vou tentar botar na internet aí, fazer Então, isso é umas uma grande coisas. coisa, é jogar para internet, vai chegar Não, para onde? vou Vai chegar. publicizar, coisa que eu não vou, não vai virar livro, não vai virar reportagem, né? Então vou jogar na internet, para quem quiser que veja. E Legal. eu acho importante isso. E que está lá parado, guardado, e eu tenho que. É, tirar, tem que passar pelo Photoshop para limpar, porque tem muito que já deve ter Você ainda vai fungo. limpar o negócio? Ah, tem muita coisa que deve estar ruim, né? É. Então tem que digitalizar Tá e certo. colocar na internet. Então, o seu projeto utópico é morar aqui e continuar trabalhando daqui. Se É, possível, trabalhando com mesmo. graduação, mesmo que seja à É, distância, né? Porque o hoje está problema da sendo. graduação é que a universidade. Eu acho que é sensacional, porque você está com colegas, são geralmente pessoas inteligentes, interessantes, empolgados, desenvolvidos, sobretudo na área que eu trabalho, né? E o lado dos alunos, que também é interessante. O lado de orientar, eu acho legal. Orientar a dissertação, orientar a tese. Então, isso você entra, de alguma maneira, no trabalho do aluno. Então, Isso tem. pode ser feito à distância? Isso pode ser feito à distância. É. Ou então, você também não faz isso todo dia, né? Sim. Claro, a gente tem três. A gente tem uma média de quatro orientandos, dois de mestrado, dois de doutorado, tem co-orientações com colegas. Então, isso é tudo muito interessante. Mas você não precisa fazer isso todo dia. Agora, a aula você tem aquele ritmo. Então, tem aqueles dias, tais, da semana você tem aula. E você só pode viajar alguns dias em julho e alguns dias em janeiro. É, aí Que aí é o inferno de viajar nessa época que do ano. todo mundo tá saindo, né? Você tinha que poder viajar em maio, em outubro, e aí complica, né? Tá certo. A universidade tem essa marra que é meio complicada. Ô Pedro, já que nós estamos falando de educação, o que que você acha da coisa da educação à distância, né? É a tendência e nós vamos ter que resolver isso. É, eu acho que a educação à distância eu não acho, eu sou contra. Você não tem a mesma qualidade, não tem. A interação eu acho importante. Eu sou da velha guarda, acho que a interação professor-aluno pessoal é importante. Mas assim, e se ela for feita pelo uma vez por Não, mês, pelo então menos? aí contar um pouco da experiência por conta da Da pandemia, pandemia, como que né? foi? Porque a pandemia obrigou certas coisas. Então, por exemplo, eu dou aula para a turma de graduação de arquitetura de planejamento urbano e regional. E a gente tem que ir para campo. Tem que fazer lá. Então, o que o pessoal trabalhava? Trabalhava com os vários bairros de São José dos Campos, com Jacareí, com Paraibuna, com Taubaté, com Monteiro Lobato, no máximo iam até Paraty, porque de certo tinha algum aluno que era de Paraty, aí tinha um esquema Facilitava. de ir com um colega e fazer alguma coisa por lá, ou Itajubá, era isso o mundo. Com a pandemia, nós tivemos que começar a trabalhar com Street View. Não dava mais para sair na Street rua. View. Aí Caramba. com Street View você ia para o Japão, para a África do Sul, para o México, para Guatemala, para onde você quisesse, né? Então, isso deu uma possibilidade de viagens virtuais para os alunos, viagem guiada, porque eu ia questionando e fazendo as coisas como se a gente estivesse em Paraibuna. E aí o cara ia lá para o interior da Espanha. Não era necessariamente para Madrid, para Barcelona, pegava uma cidadezinha lá da País Basco, sei lá, e eu também tinha que me virar naquilo, né? Para você, às vezes, era novo também, Para mim né? era bom, apesar de ter vivido na Europa, ter Eram circulado um situações que você não tanto, né? conhecia, né? Mas tinha situações que eu não conhecia, mas a gente tinha algumas situações que eram gerais. E isso foi muito interessante. Mas depois de um ano e meio, a coisa começa a ficar repetitiva, as turmas vão mudando,
Mas o pessoal já está cansado, né? Então tem que ter o presencial. Então acho que tem que ter o presencial. Eu estou louco para voltar para o presencial. Com a turma de fotografia, muito mais, porque a gente quer sair em turma na cidade, e falar, olha isso, olha aquilo, coisa e tal, né? Estou mostrando muitos fotógrafos, mostrando trabalho meu, mostrando trabalho de muita gente. Mas você sair e ver, e as pessoas fazerem pergunta na hora, você ter que responder, ter que olhar junto a mesma coisa, né? Observar, isso tudo é importante. Então eu acho que vai ficar alguma Vai coisa, ficar um híbrido, né? vai ficar um híbrido. Eu acho que essas coisas, por exemplo, trabalha com Street View, trabalha com mecanismos de exposição, de discussão digitais e remotos, é importante. Mas acho importante a diferença entre a aula remota e a aula à distância, né? A remota nós estamos longe, mas nós estamos dialogando no mesma hora. Estou vendo aquilo, estou falando com você, né? Não é aquela aula gravada que Sim, você vai aí assistir piorou, ou né? que quando a gente fala à distância, a pessoa já me está falando da aula gravada que você pega, assiste o vídeo e depois responde algumas perguntas, Ah, algumas essa eu coisas. acho terrível. E só vai para fazer prova, né? Porque essa eu acho terrível também. Isso aí é terrível. Ô Pedro, eu acho que a gente conversou bastante. Eu tenho uma última pergunta que eu quero fazer para você, que talvez seja uma resposta seja longa, mas você quer falar alguma coisa que a gente não falou desse assunto do livro do Caipira, Vida dos Caipira? Ah, quero falar sobre o Brasil, né? Ah, é? Não, então antes de falar sobre o Brasil, eu acho que talvez você possa até incluir nessa pergunta que eu vou fazer para você. Para onde que vai essa coisa dessas aglomerações urbanas que para mim não é à toa que já faz 40 anos que eu já saí, né, porque eu me lembro que quando eu tinha 10 anos de idade, eu estava indo para a escola e eu trabalhava com 10 anos de idade. Aqueles ônibus em São Paulo que eu tinha que me munir de coragem para atravessar aquelas pessoas que estavam aqui igual lata de sardinha para conseguir descer no meu ponto, né? E eram todos adultos e eu tinha que forçar ali dentro. E assim, eu de alguma maneira eu percebi que aquilo não era a vida que eu queria, né? E hoje eu acho que está pior, né? Como é que você vê, se tem saída do tamanho que está, o que que a gente pode fazer, você como trabalha com planejamento urbano, né? O que que a gente pode fazer para mudar o rumo disso aí? Eu acho que alguma coisa, as novas gerações já estão falando, né? Primeiro, nós acabamos de falar desses que eu prefiro chamar de novo, do novo rural, né? Não só dos neo-rurais, mas do novo espaço rural, né? E uma nova sociedade rural, que nós não sabemos o que será, mas que está em processo. Pois é, ainda está para as pessoas que têm poder aquisitivo, né? Sim. Mas é uma tendência. É uma tendência. Outra, eu espero que isso, em vez de tendência, vire um paradigma. Que aí sim a gente vai ter que reverter. Outra coisa é que a urbanização, a industrialização, o trabalho operário, que era uma alternativa, não é mais. Então, as nossas periferias, tudo isso está mostrando que é um modelo que faliu. Então, sabe o que me lembra isso? Quando acabou a escravidão, aí teve uma lei, aí jogaram os escravos. Não sei, e aí? Para onde que eles vão? O que eles vão fazer? O que tem algumas coisas que jogam a favor, né? Por exemplo, a transição demográfica é uma delas. As pessoas não têm mais filho como tinham a quantidade que tinha antigamente. Isso porque estão se ajustando, Estão né? se ajustando os casais urbanos. Quer você? Isso vale não só para quem tem dinheiro, mas como para a periferia. Ainda tem muita gente com filho, mas tem muita gente que não tem mais, né? Tem muita coisa de, por exemplo, de casal sem filho, de ajustes do ponto de vista da sexualidade, que jamais terão filhos, né? Tem muita transformação na cidade, que eu espero que haja um esvaziamento. Então, mas Isso. são todos ajustes, né? Não partiu de um planejamento nem de uma concepção para executar porque era o melhor, né? Que eu vejo em outros países, parece que tem, no primeiro mundo, eles conseguem, ou não, eu estou errado. Pelo Não, menos eles quando têm eu. uma política. Uma outra coisa que tem, que aqui está em questão agora,
é a questão do estado do bem-estar social, né? Que existiu durante algum tempo, principalmente depois da guerra, depois do que Da foi Segunda Guerra, depois né? da Segunda Guerra, depois do Tratado de Bretton Woods, aquela coisa toda, uma ideia keynesiana da economia, onde o Estado teria uma presença maior e teve na maioria dos países europeus, ou do lado capitalista, ou do lado socialista, onde o Estado teve presença quase absoluta, né? Mas que, inclusive, o lado socialista forçava o lado capitalista a permitir ganhos para que o socialismo não virasse uma sedução para as organizações trabalhadoras capitalistas. Então, os sindicatos, o modelo fordista, a produção em massa, o consumo da classe média, que cresceu muito na Europa nesse período, né? Tem alguns países que, por conta de particularidades, como Espanha e Portugal, que ficaram fora desse processo por conta da ditadura do Salazar, do Franco, entraram tardiamente nesse processo, mas acabaram entrando também, né? E hoje você. E depois, com o neoliberalismo, destruindo isso, né? Então, a É Thatcher. isso que você queria falar sobre o Brasil? Você vai chegar? Não, você vai conseguir emendar, né? A Thatcher é. É que a classe, vamos dizer, operária, o Labour Party ainda é muito importante na Inglaterra e consegue. Estão passando por transformações. Isso está acontecendo agora, nesse momento. Hoje, né, os países da Escandinávia estão todos na mão, vamos dizer assim, de tendências da esquerda. Se fosse 2 anos atrás, seria o contrário, né? E o Brasil vem muito Então é acabado. aquele movimento, Tem né, de ajustes. aquele movimento de ajuste. Não existe mais, vamos dizer, o fantasma do socialismo para forçar o capitalismo a abrir exceções, a dar ganhos, né? Mas agora começa a surgir a própria inviabilidade do sistema acaba forçando a isso. E quando a gente fala inviabilidade do sistema, a gente está falando disso que eu estou falando, a grande cidade é inviável. O deslocamento por automóvel é inviável, o transporte tem que ser público. Aí é legal ter morado em Paris, né? Você vê como é que a coisa funciona lá. Eu tive carro. Tinha um carrinho velho que eu usava para sair, para ir para Para longe, quando ele sair, queria né? fazer um Mas piquenique, dentro da eu cidade, não. esquecia que tinha carro. Às vezes, como o metrô acabava 11h30, às vezes eu ia para a cidade, ia para uma festa, assim, ah, vai ficar batado, vamos de carro então. E aqui de carro, encostava o carro num canto, tá, a festa acabava antes, voltava de metrô, esquecia o Esqueci o carro. carro. Hoje está complicado, porque parar carro em Paris é uma fortuna, né? Mas naquela época Que nem ainda, tá ficando em São Paulo também, né? naquela época ainda era possível. Mas o transporte tem que ser público. Você pega São José dos Campos, que se arroga uma cidade tecnológica, investindo em transporte particular. Aí vem com carro elétrico. Olha o carro elétrico. Pô, meu, carro elétrico é carro. É carro ainda, Não né? adianta nada. Não, pode. Carro com energia solar vai continuar sendo carro. A gente tem que ter opções coletivas. Cara, bem lembrado, faz tempo que eu não lembro que o transporte coletivo é essencial, É né? isso. E a gente vai, então, a gente vai para a Europa, o transporte coletivo é sempre estatal, não tem privado. Você vai para a França, para a Itália, para a Espanha, para a Alemanha, para a Holanda, é tudo do Estado. Isso não é nos Estados Unidos, é diferente. Tanto que nos Estados Unidos não tem trem-bala. Tem de boa qualidade. Mas para você ter trem-bala, você tem que ter uma rede nacional na mão de uma única, num único sistema. Então, você até consegue dialogar o sistema francês com o sistema alemão. Para a Espanha, tiveram que fazer uma adaptação enorme, porque a A bitola era bitola. diferente. Mas, enfim, nos Estados Unidos as bitolas são todas diferentes. Então, você não casa um sistema com o outro. Né? É impossível você fazer um trem-bala. Está fazendo na China E a agora. gente tem a tendência a copiar os Estados Unidos, né? Copiar o lado ruim, né? É, o lado O ruim, lado bem ruim. lembrado. Então, o Brasil tem esse grande desafio. E apesar de que quando eu era pequeno também, quando você estava falando quando você era pequeno, eu sempre escutando para ter o país do futuro, o país do futuro. Eu escutava isso. E a gente vai continuar escutando. Com a diferença de que
Hoje, as novas gerações já não têm aquela relação afetiva com a terra, com o ambiente, eu acho, né? Tem muita gente que sai, vai embora. Tem muitos filhos de amigos que foram embora para outros países. Não vão Não quer voltar. voltar Não, mais. Meu irmão não é assim. foram para não Para voltar. não voltar, Foram para sim. não voltar. Eu fui para passar 2 anos, fiquei 6, mas eu sempre quis. Você sempre Sempre, sabia que ia sempre. Eu queria voltar. voltar. Eu tinha um projeto de estudar, de conhecer, de viajar, de ter novas experiências e voltar. Tanto que voltei, né? Estiquei um pouco aí, quanto deu, voltei. Gosto de voltar, poder reciclar, mas eu sei, meu lugar é aqui, né? É uma coisa que eu não vejo. Muitos jovens têm Esse amor pela ambições. terra, pelo país, É. pela língua, É. cultura. Língua, cultura, isso é o que você está falando. Pessoas que esquecem, né? Esquecem até da própria língua, né? Eu tenho uma irmã que mora na Europa há mais de 30 anos. E ela tem os filhos dela, nasceram lá, ela registrou, eles falam português e tal. Ela vem todo ano, mas tem hora que começa a falhar até a língua, apesar dela Claro. falar em português e tal, tem algumas coisas, você vê que tem algumas construções que surgem diferentemente. E tem um pessoal de filho de amigo meu que mora nos Estados Unidos que o filho não fala português. Minha irmã já teve essa preocupação De falar em de casa. falar em casa português com o pai, vocês falam holandês, né? Depois, comigo é em português, né? Mas tem gente que não tem nem essa preocupação. E é curioso que esses meus sobrinhos agora estão trabalhando, estão lá estudando, né? Amsterdã, fazendo trabalho sobre a América Latina, e o meu sobrinho que trabalha sobre o Brasil, né? Olha só que Ele legal. que nunca veio muito pouco para cá, É a mesma coisa, né? Você foi atrás do caipira ali. né? De repente, dá para fazer esse paralelo, né? Ô Pedro, o que é a melhor qualidade do brasileiro para você? Porque você sabia que você ia Aí, voltar, né? eu acho aí eu vou com o Darcy Ribeiro. Eu acho que é a nossa mistura racial. Qual é a melhor expressão da cultura brasileira? Eu acho assim, é a música popular. Não é, amor. A gente tem um Villa-Lobos, um Francisco Bignone, tem música erudita no Brasil, uma coisa. Não vou dizer insignificante, Camargo Guarnieri, essas coisas, mas você A nossa outros países, cara é amor popular, né? a nossa casa é a música popular, a cara é a música popular. Se acabar o Brasil e você resgatar a música popular, a gente consegue reconstruir toda a cultura brasileira, tudo que era Brasil através da música, através do ritmo, através das letras, né? Acho que é uma coisa importantíssima a música popular. E isso é fruto da nossa mistura, né? Eu acho, quando eu fiz o livro do Maracatu, eu fiz o Maracatu de baque solto, que tem dois maracatu, tem baque solto e tem o baque virado. O baque solto é o maracatu que o pessoal diz que é o maracatu bastardo, porque é um maracatu do sertão, né? Da zona da mata. E o maracatu de baque virado, que dá aquela batida, né? Que é típica do. Quando se fala maracatu, pensa esse som, né? É um maracatu muito africano, que é muito do Recife. E muito africano mesmo, né? Agora aparecem esses maracatus universitários, que tem em todo Sim. lugar, tem São José, Taubaté, tem Hoje tem um maracatu. que vai ter um ensaio em São Francisco Xavier, vai ter É, um. não, tem aquelas coisas assim, mas se você tiver maracatu de nação mesmo, no Recife, você vai encontrar no Recife, no Maranhão tem um outro maracatu que eu não conheço, mas e o maracatu do baque solto é o maracatu caboclo, é o maracatu brasileiro. Então, no maracatu você tem a presença negra, tem a presença do índio, tem o tuxáu, e você tem a presença europeia, que um dos nomes do maracatu de baque solto é maracatu de trombone. Onde é que Ah, foram inventar e botar trombone? trombone no Né? maracatu. É. Aí tem trombone, tem trompete, tem flauta. Flauta até nossos índios tinham, né? Mas assim, instrumento de sopro, clarineta, trombone, trompete, isso é europeu, né? E tá no maracatu de baque solto. Certo. Então
E se deixou. Então, é essa mistura do maracatu de baque solto, é essa mistura que a gente vai encontrar nos sambas mais sofisticados, mais jazzísticos, e vai encontrar no jongo, né? E com tudo que vem no meio aí. Então, isso tudo é essa mistura que foi possibilitada no Brasil. E esse atraso do Brasil de completar esse período industrial, de certa forma, até preserva essa mistura. Porque quando você vai na periferia, está tudo misturado. Quando está na classe média, se você for olhar a minha discoteca, você vai ver que ela é tendenciosa, né? Tem algumas coisas que tem algumas coisas que não tem. Tem muito MPB, tem muito jazz, tem alguma coisa clássica, mas, por exemplo, eu não tenho forró, né? Tenho, sim, tem música nordestina, mas não tem sertanejo, né? Tem umas coisas assim que não tem. Nem esse período que você passou lá em É, mas Coimbra, não tem sertanejo. eles não escutavam. Não, a música lá era música era moda de viola, entendeu? Sim. Mas É desse que eu estou falando. não é, não. Eu estou falando de música. Uma coisa é música caipira, A outra outra é o coisa é sertanejo. sertanejo. Sertanejo de Goiás, né? Esse que vende muito. Também parece que já está acabando, né? Mas assim, a música deles é a música. Até uma música do início sertanejo, né? Falando de conta Tunico e Tinoco, eram urbanos, né? Inclusive, de sobrenome italiano, né? Outra coisa curiosa que tem em Cunha. Não teve imigração, Então tem muito português lá. né? Os nomes são todos Todo portugueses. Não português. tem coisa que, se você desce para região de Taubaté, Quiririm, o pessoal vê com arroz, é muito italiano. E o resto do Brasil. O Antônio Cândido, quando vai para Bofete, né? Faz lá os parceiros do Rio Bonito, é uma região de Botucatu, região de italiano. E não sei, o pessoal que ele entrevistou lá, devia ser, eu teria que voltar à fonte para saber. Mas em Cunha praticamente você não tem. Os sobrenomes são todos portugueses, né? Interessante, né? E isso é uma coisa que marca bem. Aqui, se você Jacareí, a quantidade de italiano que tinha, Tem até nem chinês em Jacareí. chinês, Chineses, é? e há muito tempo, E há muito tempo. diria, não sei quando, acho que. Bom, muitos dos chineses vieram Isso aqui, para o esse tempo Brasil que. no início do século, eu quis até saber exatamente por quê. Japoneses vieram a partir do início do século XX, né? Em Cuba, não, você não, os japoneses foram com a cerâmica, isso há uns 40 anos atrás, É, mais mas ou é menos. mais É recente, né? muito mais. Não é uma imigração, Não, né? é Já uma foi. atividade ligada a uma coisa específica, né? Então isso é interessante. Ô Pedro, eu acho que nós conversamos bastante. Você falou sobre o Brasil, que você queria falar tudo? Ou Não, faltou alguma a última coisinha? coisa que eu falar é que eu espero que essa onda que a gente teve passe logo, né? Porque a gente estava indo num caminho, estava indo num. Inclusive falando de planejamento, uma tentativa de reversão da. Não vai se conseguir nunca reverter a polarização que o centro-sul do Brasil tem em relação ao resto do país. Mas a gente pensar que o primeiro motor econômico do país estava no Nordeste, né? Foi o açúcar, apesar de escravocrata, apesar de feita para exportação, mas a primeira capital econômica do país foi Recife, que nunca foi uma Foi capital. Recife, não foi Salvador? Eu não sei. Não, Eu não... Salvador era a capital política. Política. Mas a Ah, tá. De cana em Pernambuco. produção, né? Salvador Econômica, surgiu né? no momento em que existia uma possibilidade da cana ali. Mas a cana na Bahia foi no Recôncavo. Não entrou para o interior. Enquanto que a Zona da Mata, Recife, na verdade, era a capital de uma coisa que começava em Sergipe e acabava no Rio Grande do Norte. Inclusive o Brasil holandês foi isso, né? E a gente, inclusive, costuma ver o Brasil holandês, parece que estava o Brasil, chegaram os holandeses, ficaram ali 25 anos, depois foram embora, foram expulsos. Não, foi uma disputa o tempo todo, né? Muita disputa. Foram, vamos dizer assim, 20, 24 anos de guerra, né, que aconteceu ali. E depois ficou e continuou, né? O Nordeste mantendo o açúcar. Mas tem que ter essa.
Você estava falando da polarização. Essa polarização. Então, ações, por exemplo, questionáveis, polêmicas, como transposição do São Francisco, as usinas hidrelétricas que fizeram lá, que agora não precisam mais fazer, porque o Nordeste é um dos melhores lugares para energia eólica do país, né? Então, isso tudo a gente espera que a alma do Celso Furtado consiga alguma coisa que ele não conseguiu em vida, né? Legal. Numa, que tenha uma melhorada, não vai ser, nunca vai ter um equilíbrio, mas que tenha uma distribuição melhor de qualidade. E talvez essas novas possibilidades que ele está falando de relação rural-urbano possa colocar em evidência regiões do Brasil que são hoje esquecidas, com uma visão ecológica, sustentável no seu amplo sentido, não no sentido mais comum que se fala de edifícios verdes, essas bobagens que inventam aí, né? Umas coisas cosméticas, né? Não, não, É eu uso. isso? Não, eu tô É, certo? não, aquela história. Eu recebi uma coisa me mandaram para o WhatsApp aí, alguém que foi num restaurante, e aí chegou a atendente e falou assim: boa noite, amigues, né? Você chegou a ver isso? Não. Aí a garçonete: boa noite, amigues. Aí o cara falou assim: ah, por que, amiga? É que nós estamos numa política de inclusão, etc. Ah, que ótimo. Ah, que bom. Vocês têm cardápio em braille? Não, ah, não. Tem rampa para cadeirante? Que ótimo. Não. Aí foi como você faz uma série de perguntas desse tipo, assim. Então, essa sua inclusão é só modismo. Não me Só para inglês interessa. É ver, né? só a cosmética que você falou. Que legal. Ô Pedro, muito obrigado. Nossa, foi muito bom conversar com você. Eu aprendi um monte. Espero que as pessoas que vão assistir também consigam se deleitar como eu estou curtindo aqui. Eu agradeço assim, a oportunidade de estar falando. Eu sei que falar com você significa falar com muita gente. Então é bom dar um pouco desse recado, contar um pouco dessa história. É, com esse viés que nós estamos falando, nem tantas pessoas, né, no canal, porque o pessoal quer mesmo ver o homem trabalhando na enxada e quer estar moendo a cana e fazendo a rapadura mesmo. Mas eu acho muito importante a gente diversificar e dar outras visões sobre o homem do campo, né, a sua experiência, né, sobre o homem do campo. Eu quero fazer essa reflexão também, né? Eu acho que esse momento está pedindo muito, esse momento de polarização, né? Está pedindo que a gente A gente tem que despolarizar. despolarizar, cara. Vamos ver aonde que a gente é igual, aonde a gente é parecido, e tem que encontrar um território comum para poder crescer, né? É isso aí. E esse crescer, que você está falando, significa não é ter um monte de filho. Não, não, é crescer por dentro, É, crescer como exatamente. ser humano. Não, é crescer como ser Isso, humano. é nesse sentido. A gente, quando fala de cidade, né, a gente vai para a É verdade. prefeitura, aí todo mundo fala que. Porque a cidade tem que Crescimento. crescer, tem que crescer, tem que crescer. E hoje a gente fala, vamos crescer em qualidade, não Muito em bem, é. quantidade. Né? Muito bem observado. Então, É que quando eu falo crescer, para mim é natural que eu quero não, crescer. para a gente não passar mal entendido. É Então, isso tudo bem, aí. crescer em qualidade. Pedro, brigadão.